E a única forma de a salvar está nas minhas mãos. The glue that held it all together. More than a nation. A symbol of freedom and hope. We could bring it all back if we kept on making deliveries and connecting people. Já tinha feito para a Sony o Heavy Rain, um detetive do Heavy Rain. Muito engraçado, muito interessante. Com momentos de interpretação também muito engraçados e com uma forma de dobragem, de adaptação para o português também mais interessante, com frases um bocadinho mais compridas e momentos de interrogatório em que se pode de alguma forma manipular a pessoa que estamos a interrogar. Portanto, tem mais algum gozo esse tipo de nuances para um ator poder fazer. Tem muito gozo, sim. O Sam Bridges, feito pelo Norman Reedus, é um rapaz com um bocadinho mais monocórdico do que isto que eu estava a fazer, que depois se enquadra, e eu digo depois, à medida que vamos descobrindo o jogo, se enquadra também na forma de estar do jogo, naquilo que o jogo nos vai mostrando, no desenvolvimento do jogo. E todas as personagens que aparecem para contracenar com ele. Chamo-me Sam Porter Bridges. O meu trabalho é voltar a ligar-nos. Digamos que a dimensão deste jogo, deste Death Stranding, é completamente diferente de qualquer outro jogo de todo um universo Hideo Kojima, e com um propósito francamente diferente do que era um Heavy Rain, que era a solução de um crime, etc, etc. Como desafio de dobragem, foram alguns, mas de ordem, eu diria, ordem técnica, em primeiro lugar. Primeiro, afinar a voz pelo Norman Reedus, que é extremamente monocórdico, que tem uma voz mais, um bocadinho mais velada, e que não abre tanto a boca, até a tradução para português ser um bocadinho mais... a forma do linguarejar em português tentar ser um bocadinho o mais... neutra possível. Depois a questão de ir conhecendo a personagem e saber que voltas é que podíamos ir dando à personagem à medida que me foram sendo dadas pistas do jogo, que não eram todas de uma vez, pelo secretismo que normalmente este tipo de coisas envolve. Os jogos são dados devagarinho, não se pode dizer de nada a ninguém. Às vezes tínhamos sorte em ouvir, ter fecheiro. Os fecheiros de áudio era a única coisa que era garantida, de resto. Nada era garantido que viéssemos ver imagens do Animatics ou o que fosse para depois dobrar. Portanto, teve esse número de desafios, o privilégio, se calhar, de poder ter embarcado nesta aventura num momento tão especial como este, ter um conceito, uma concepção como a deste jogo, e poder fazer parte dele e depois ir descobrindo. Que essa depois também foi uma das coisas engraçadas, foi à medida que ia tendo essas peças, essas pistas, ir podendo juntá-las e depois perceber a grandiosidade que este jogo estava, as proporções e a grandiosidade que este jogo tinha, e o que poderia e poderá, naturalmente, porque ainda não foi lançado, vir a causar. Acho que vai ser muito, muito bem recebido pela comunidade gamer. Once there was an explosion, a bang which gave birth to time and space. Once there was an explosion, a bang which set a planet spinning in that space. Once there was an explosion, a bang which gave rise to life as we know it. And then came the next explosion. É o tipo de jogo que pode vir a conquistar pessoas que não jogam muito videojogos, não jogam de ação, não jogam de desporto,
não jogam de estratégia, e este é o grande compromisso entre uma grande série ou uma grande obra de ficção baseada em factos reais, ou com um embrulho e um propósito e um contexto tão interessantes, é de facto talvez o jogo que mais pode atrair pessoas que não jogam videojogos. É uma componente social, espiritual, fantástica, e depois não esquecer que de facto, de entre os amigos do Kojima, está um chamado Guillermo del Toro que ajudou a realizar isto também. Portanto, há toda uma grande componente para quem gosta de cinema ou de séries que pode dizer: ah, sério, deixa-me lá ver isto. Há logo também uma forma de começar, de poder entrar no jogo. Deixa lá ver as primeiras imagens. Bem, isto é brutal. As pessoas estão habituadas a ver determinadas imagens, como aqui neste jogo. Este contexto, que é o mais interessante disto tudo, a forma como se desenlaça e como começa a desenvolver-se a história lá mais para a frente, é absolutamente extraordinária. É extraordinário também fazer parte daquilo de que se vai apercebendo o protagonista desta história, que foi o que eu adorei, não é? No fundo, como tudo, em qualquer história que vamos vendo, este protagonista vai descobrindo coisas que ele sabe menos do que os outros, que vai recebendo indicações dos outros, informações, religação, esta reconexão que as pessoas devem voltar a ter, que é de facto o cerne de toda esta aventura. Embora possamos, se não houver lip-sync, se a personagem estiver de costas ou 3/4 e não consigamos ler os lábios, podemos alterar uma palavra aqui ou outra ali, mas normalmente quando há lip-sync as sílabas estão contadas à sílaba. Isto é, se eu quiser propor uma mudança de uma sílaba, que é um bocadinho estúpido só porque sim, não é? Epá, agora quero mudar uma sílaba. Não. É militar isto, é militar. Houve um prazer muito grande que até agora não referi, que foi o vernáculo. Nunca disse tanto palavrão numa cabine. E isso dá-me um prazer enorme, porque penso... É libertador. Penso em várias pessoas e em várias situações e deixo tudo na cabine. Aquelas coisas dos atores dramáticos que gostam de deixar tudo, as entranhas no palco. Pois eu consegui fazê-lo numa cabine de um estúdio em dobragem, com o vernáculo bom que se ouviu por aqui. E outro que não pôde sequer fazer parte do jogo, precisamente porque não pôde. Mas como soube bem, sou. Não é tão simples como parece. Vão tentar impedir-te sempre que puderem. Eu mais uma vez digo, este particularmente em termos técnicos de técnica de dobragem, não foi dos mais exigentes de todo. E é precisamente aí que eu quero pegar, pelo facto de nunca ter sido preconceituoso de todo com dobragem, sempre adorei dobragens. E ainda há pouco estava a falar de um filme que estávamos a falar, de um filme que fiz há muitos anos, chamado Megamind, em que fazia o Megamind, e é... Aí sim, é verdadeiro trabalho de ator, nem sentimos que estamos a dobrar. O texto é... As frases são muito compridas, temos muitas sílabas e como são bonecos e não são humanos, o lip-sync tem mais alguma liberdade. E depois o Megamind permite-nos outra loucura que algumas coisas não permitem. Este é extremamente sério e é mais virado para um underacting, cada vez que há diálogos aqui. As coisas são sérias, são duras, são sentidas, há situações... tudo isto é dramático, pesado. E, portanto, não existe essa loucura, não é? De poder, etc. Isso traz-nos um exercício grande de representação. Podemos, de facto, representar, porque nós estamos a tentar vestir uma fisicalidade da personagem que estamos a ver. E, portanto, dá-nos muito essa... Portanto, não tenho qualquer preconceito. Acima de tudo aqui é fazer parte de uma experiência que espero se torne uma experiência a nível mundial, que tenha algumas consequências que não apenas no gaming, porque é de facto uma obra de arte e que tem uma densidade que se quer com um propósito. Muitas vezes quando se fazem dobragens, e como eu digo, com este underacting tudo, é... O PP tem que estar de... Eu tenho que estar algemado, um bocadinho algemado. Porque cada tentativa que eu fazia de tentar trazer alguma vivacidade em algumas situações, ou não joga com a imagem, ou não joga até com o texto. Que é o texto não se permite. Às vezes a dobragem portuguesa pode ir um bocadinho mais forte, mas... o Sam Bridges é um loner.
é um solitário que tem uma missão e que, portanto, passa por muito, já viu muito, tem imensa mágoa, mas tem um propósito, tem uma missão que a veste com tudo, com toda a vontade e toda a convicção. E, portanto, é um bocadinho veste a máscara do herói, que não se exalta com qualquer coisa, já viu muito nesta vida. E faz o que faz, embora, mesmo quando quer desistir ou não sabe o que está aqui a fazer, não é alguém que tenha grandes crises, ou pelo menos não o demonstra fisicamente de uma forma muito, muito histérica ou histriónica. Mas o Sam trabalha para uma empresa como mensageiro, que vai entregar encomendas, e entenda-se encomendas no sentido lato, num universo, num mundo que começa nos Estados Unidos, depois de uma série de acontecimentos que forçaram as pessoas, ou obrigaram as pessoas, ou inibiram as pessoas, deixaram de conseguir comunicar. O que é uma magnífica metáfora para os dias que correm em função do avanço tecnológico avassalador, no qual as pessoas se socorrem, se desculpam e se deixam cair para evitar uma comunicação direta entre nós, seres humanos. E este é, de facto, um momento em que as pessoas já não comunicam. E nós que corremos este risco, isto é uma metáfora mais próxima, cada vez mais. Quando nós tínhamos os livros como 1984, como O Admirável Mundo Novo, e nós tínhamos as distopias que nós dizíamos, opa, quem sabe, um dia o universo não será assim, o mundo não será assim. Uns demoraram 40 anos a serem, outros 60, outros 80, outros ainda não vieram. Este já cá está. Quando nós olhamos para isto e pensamos, espera aí, isto é uma distopia, isto não é uma realidade que não existirá, que poderia existir num universo paralelo, não, isto está cá. E essa é a consequência de que eu falava há bocadinho, que gostava que este jogo tivesse, que é esta incomunicabilidade que as pessoas adquiriram, ou uma comunicabilidade através da tecnologia, e que têm que reaprender aquilo que os empregadores hoje em dia querem dos empregados, que é, faltam-lhe soft skills, foi o melhor aluno do técnico ou do MIT, mas este tipo não sabe falar com ninguém. Ele tem, é um rato de laboratório, o melhor é ficar fechado, porque ele assusta-se ou desmaia, ou começa a espumar quando vê pessoas. Isto acontece cada vez mais, cada vez que temos mais um objeto destes de tecnologia à frente, e nós estamos cada vez mais isolados porque desaprendemos e até temos medo. Isto é extraordinário. Hoje em dia as pessoas vão para reuniões de trabalho e levam o telemóvel para cima e ainda vão com o vizinho do lado que vai reunir com eles. Dia, isto acontece. Eu sou arquiteto, era arquiteto. Hoje em dia as reuniões de arquiteto está tudo proibido de ir com telemóveis, apresentam-se, boa tarde, começa a preparar-se a reunião uma hora antes de ter a reunião, ou meia hora antes, não se entra na reunião de telemóvel. Olá, engenheiro. E é por isto, precisamente, se calhar o engenheiro do outro lado está a fazer a mesma coisa, e é por isto, se calhar, que a reunião se fará através de um grupo de WhatsApp. Porque não? Não é? Está feita a reunião, então porque é que precisávamos de uma reunião presencial? Isto é assustador, é disto que se trata, tem muito mais do que isso, é muito mais bonito do que isso, é uma aventura francamente mais... É tanto para fora como é para dentro, é tanto para a comunicação que temos para com os outros, mas aquela que de nos religarmos, de nos reconectarmos com o mais íntimo nosso, com o mais profundo. Há aqui vários momentos em que sentimos essas analogias e é, de facto, é um apelo à espiritualidade e à comunicação, à espiritualidade, sobretudo, aquilo que nos faz humanos e que estamos a deixar de ser. Portanto, é um apelo para quem quiser experimentar jogar este jogo. Quem não quiser jogar, desde logo, como eu já tive a oportunidade de dizer, sente-se ao lado de alguém que esteja a jogar, veja isto durante 2 horas. Fica a ver isto como se fosse um filme durante 2 horas. A ver se não vai querer jogar mais. Ou ver mais. Olha, quando é que voltas a jogar Death Stranding? Chama-me. Mesmo que eu não jogue, eu vejo-te jogar. Acho que é uma experiência que vale mesmo a pena. PlayStation, Hideo Kojima, parabéns. E de facto, acho que é revolucionário. Para mais nos 25 anos da PlayStation. É de facto um marco. Thank you.
Stranding, November 8, 2019. Don't worry. Não, mas agora a sério, estou a irritar-me já com isso, portanto. Eu não quero pressionar.